Olá, colegas. No nosso curso anterior, apresentamos algumas concepções teóricas caras a todo o itinerário formativo de língua portuguesa. O ensino de língua pautado em textos, a concepção de língua como evento comunicativo, as noções de contexto e de gêneros textuais, e a concepção de língua enquanto produto de uma ação conjunta e coordenada com base na sociocognição. Agora, neste novo curso, retomaremos todo esse embasamento teórico com o objetivo de refletirmos sobre a prática docente no que diz respeito ao ensino da escrita. Para isso, dividimos nossa abordagem em quatro unidades: ensino de produção textual, etapas e estratégias de produção textual, recursos linguísticos necessários ao processo de produção textual e estratégias de avaliação da produção textual. Ao final deste curso, similar ao que propusemos em nosso curso anterior, solicitamos como atividade avaliativa a elaboração de uma prática de ensino, desta vez de produção de textos, pautada nas discussões que aqui serão suscitadas. Desejamos a todos ótimos estudos e um bom trabalho.